todas as unidades. Chegou o momento do ataque. Não deixem os rebeldes capturarem o carregamento. Ele não pode chegar ao transporte. Transportador rebelde, a caminho. Estamos com o carregamento. Não permitam que eles o recuperem.
Atacando! Impedimos o carregamento. Protejam! Soldado rebelde! Escória rebelde! Eles estão avançando de novo. Detenham-nos imediatamente. Esperem um ataque rebelde para retomar o carregamento. Fracassar. De modo geral, foi um dia produtivo para o Império.